início da segunda temporada do torneio Bat Beyond. Distante de uma dimensão solitária, um único ser habita. Agora Bruce havia se tornado uma entidade. Sua trajetória começou a matar o Coringa e inalar o gás do riso, sendo chamado a partir dali de Batman que ri. Depois disso, Bruce reuniu os Cavaleiros das Trevas e eles o ajudaram fazendo uma lobotomia na cabeça do Dr. Manhattan, que na verdade era um Bruce de uma dimensão paralela, tendo seu cérebro em um corpo com os poderes Manhattan. Bruce aprende como absorver entidades e usa todas as suas habilidades contra a Perpétua, uma poderosa entidade da DC. Até que em nossa temporada anterior ele traiu Barbatos, absorvendo os poderes dele. E depois absorve Strange, a entidade mais poderosa da Marvel, Beyonder. Sabendo que destruir vários multiversos uma hora se tornaria chato, porque teria um fim, ele decide para toda a eternidade de sua existência dar seguimento ao torneio Bat Beyonder, com participantes de vários multiversos diferentes. E nele, Bruce teria o seu maior entretenimento. Sendo assim, imerso na escuridão, ele inicia uma nova pesquisa de novos combatentes para a próxima temporada de seu torneio. Bruce analisa cada um e monta um quadro de batalhas com aqueles que escolheu. Depois de selecionar, ele materializa um campo de acordo com seu gosto, o qual os competidores se enfrentariam. Além da arena, Bruce também decide fazer um novo local de espera, o qual todos iriam se conhecer antes de lutarem. Mas dessa vez seria um castelo bem no seu estilo. Ao concluir, Bruce simplesmente estala os dedos e traz todos para um banquete no castelo do morcego. Quando eles chegam, todas as cuias estavam vazias, e claro que não entendem nada. Inicialmente, o Bruce mobiliza todos, para eles prestarem atenção no que ele falava. Poucos não tentam resistir, como Levi, Light Yagami e Itachi. Esses são os únicos que se mantêm calmos. Já o Luffy fica desesperado, mas era pra ver o que tinha dentro da cuia. Até que eles começam a escutar as risadas do Bruce. Madara tenta olhar pra aplicar algum genjutsu, mas tudo que eles tentavam era inútil. Bat Beyonder começa a falar. Diz que estavam em um torneio de batalhas até a morte, e caso tentassem fugir, seriam eliminados da existência. E a segunda regra é que a luta só acaba quando um estiver morto. Porém, dessa vez, os universos ficariam intactos. O Escanor é um dos únicos que vivenciou isso anteriormente. Um detalhe é que aquele que perdesse teria sua alma permanecendo no inferno do Bat Beyonder, que ficava nessa dimensão. E quando se encerra a apresentação, o Bruce diz que trataria eles como lutadores selvagens, e a comida seria servida sem talheres, além de no banheiro ter um buraco em vez de uma privada. Isso era para dar a sensação de estar em um período medieval, e ele queria ver pessoas finas como Hitman se alimentando como animais. Logo, ele diz para todos se conhecerem antes dele continuar a explicação, pois ele falaria primeiro com as criaturas que não cabiam nessa sala. Nisso, todos voltam a se mover. O primeiro a agir é o Light Yagami, e ele fala pro Ryuki, que estava perto dele, para ele pesquisar naquela sala se tinha algo que ele podia usar contra os competidores, pois estava nítido que muitos ali não eram humanos. O local vira um completo caos. Trevor arrota e peida enquanto reclama da falta de bebida alcoólica. E quem tá do lado dele é Bills, que sente vergonha alheia daquele sujeito. O Omni-Man se mantém de pé, analisando cada um naquela sala, até que se depara com Ban, que o encarava sem medo. E os dois ficam um bom tempo tentando intimidar o outro. Depois de muito aguardarem, o organizador finalmente volta para explicar todos os detalhes. Nessa temporada teremos 5 grupos, e é dentro de cada um que os competidores irão se enfrentar. E assim estão organizados. No grupo das entidades irão se enfrentar Bills, Herobrine, Galactus e Steve. Na classe S, Satoru Gojo, Thor, Motoqueiro Fantasma, Broly, Venom, Light Yagami, Uchiha Madara e Obito Uchiha. Classe A, Minato, Luffy, Itachi, Zoro, Escanor, Omni-Man, Ban e Levi. Grupo dos Monstros, Godzilla, King Ghidorah, Titã Fundador e Destoroyah. Classe Base, Geralt, Predador, Trevor de GTA, Ghost de Call of Duty, Hitman, Leon, Lara Croft e Jill Valentine. E as lutas da etapa 1 de batalha serão Bills vs Herobrine, Galactus vs Steve, Godzilla vs Titã Fundador, King Ghidorah vs Destroyer, Gojo vs Venom, Thor vs Light Yagami, Broly vs Obito, Motoqueiro Fantasma vs Madara, Minato vs Ban, Levi vs Zoro, Omni-Man vs Luffy, Itachi vs Escanor, Geralt vs Predador, Trevor vs Lara Croft, Hitman vs Jill Valentine e Ghost vs Leon. Porém, em sequência acontecerá uma batalha de cada grupo por vez. Ou seja, teremos uma batalha das entidades, uma dos monstros, uma da classe S, uma da classe A e uma da classe base. Depois começa tudo de novo, até encerrar a primeira etapa. Outro detalhe é que todos que estiverem doentes antes da batalha serão curados. E aqueles que forem mortos antes de entrarem em campo serão revividos. E caso um combatente mate o mesmo mais de uma vez, o infrator será morto. Porém, caso um competidor fora de batalha mate um enquanto estiver lutando, ele será morto e sua alma será instantaneamente jogada no inferno do Bat Beyonder. No final, Bruce já fala que sabe que eles queriam tentar matá-lo,
mas com seu poder atual seria impossível, mesmo que todos se juntassem. Então, por esse motivo, a luta final será entre dois grupos, o grupo vermelho e o grupo verde. Um monstro e uma entidade contra o resto das classes. E então, ele dá boas-vindas ao torneio Bat Beyonder. Ao sair, os competidores se entreolham, e muitos ali sabem que podiam morrer uma vez. Sendo assim, uma briga intensa começa dentro da sala, porém, muitos se mantêm parados. Quando Trevor vai tentar matar o Bills, que ele nem sabia quem era, Madara ataca uma cuia com tudo na cabeça dele, e assim Bills nem agradece e permanece parado. Dominado pela raiva, o Omni-Man já dispara pra cima do banco, e começa a socar a cara dele impiedosamente. E claro, que o Scanor não aceita aquilo. Mesmo sendo só um companheiro de equipe do Ban, o orgulho do Scanor de ver o seu universo sendo humilhado faz ele agir sem pensar duas vezes. E então ele já agarra na capa do Omni-Man e joga ele contra a parede. Enquanto isso, Light Yagami já começa a anotar o nome do Thor em um pequeno pedaço de folha. Mas quando passa o tempo, nada acontece. Ele não era humano. E a partir dali, o Light percebe que teria que ter uma nova estratégia para conseguir vencer aquele ser. O Thor apenas não entrou no grupo de entidades, porque precisaria ter até 4. E por esse motivo, ele foi jogado no grupo classe S. Do lado de fora, os monstros nada fazem. O Galactus havia sido reduzido consideravelmente para que ele pudesse ficar dentro de um planeta. Depois de um tempo, a voz do Bat Beyonder ecoa em todos os lugares, dizendo que a primeira luta seria do Bills versus Herobrine. E essa, inclusive, aparece nas bandeiras. E que dentro do castelo haviam 32 livros, todos estavam escondidos, e que cada um contém informações da vida de cada combatente. E assim se inicia a nova fase de combate no torneio Bat Beyonder. É, galera, semana que vem já chega a primeira luta, Bills versus Herobrine. E se vocês gostam do conteúdo, não se esqueçam de deixar aquele like e, claro, ative as notificações aí, cara. E, gente, praticamente todo dia, às 8 horas mais ou menos, eu tô lançando aí uns short vídeos aqui no YouTube, com exceção de terça e sábado. Enfim, quem também curte short vídeos, fica ligado aí. Aguardo vocês na próxima batalha. Valeu, galera.